Inscreva-se no nosso canal. Tá dando eco? Não tá dando eco. Eco. Ah! Tá dando eco? Acho que é. Não, não tá dando eco. Temer tá muito ruim. Os Temers que eu vi as pessoas jogando são de Grasp no Medium. Os magos estão sumidos com o competitivo. Não acho que eles estão sumidos, eles só não estão mais... Não estão tão... mandatórios. Você pode jogar com Aatrox, mid, quer dizer, não sei se pode agora, né, já que ele não se cura mais em Minion. Mas você pode jogar de Aatrox, pode jogar de Urgot. Eu acho que isso se dá mais ao fato desses champions estarem muito a peso do que qualquer outra coisa. Porque eles favorecem muito o draft. Tô surpreso que não vi nenhuma Riven ainda. Esse item novo eu acho que ela tá bem quebrada. Quebrada não, vai. Quebrada é uma palavra muito forte. Com a lança de Shodin. Pareceu muito roubado. Nossa, o Kong mid? Saudades. Foi bem nerfado, né? Mas acho que dá pra jogar ainda. Ah, bom, não dá pra dar first pick o Kong mid. Ser first pick é muito chato. De segundo item deve ser muito bom, pô. Black Cleaver e lança de Shodin. Shodin, sei lá. Pareceu muito bom. Eu não vi nenhuma na prática, mas na teoria parece bom. As Rivens, coitadas, faziam Essence River, que dava mana. Agora elas têm um item que, em vez de mana, dá HP. Draven. Vou com a boneca que estamos 100% win rate. Aliás, não, mentira. Deixa que Deus quiser. É sempre um mini AVC, porque eu acho que eu não vou conseguir dar lock no champ. A Nivea. Me dói demais o coração usar isso, mas é o que tem que ser, cara. É o que tem que ser. Não tem outra escolha. Leona, não. Muda isso. Não. Não joga de colheita. Sério, jogar de colheita de Veigar é um crime contra a humanidade. Não joga de colheita de Veigar. Só não faz isso. É um crime! Time azul deles. Pior que a Nivea é bem forte contra o Veigar mesmo. Ela me dá outchange em tudo. Quando ela pegar 6, se ela quiser, ela me enche o saco. Muito. Mas a maioria das Niveas prefere ficar só farmando em vez de encher o saco, então vou torcer pra ela ser uma dessas. Jogar uma de gelinho, depois na próxima eu vou de aéreo. Eu sempre tive vontade de jogar de aéreo e eu não sei se é bom. Eu não acho que é, mas... Aliás, mentira. É diferente. É que a grande realidade é que eu fico pensando, se eu usar aéreo, eu não vou ter que fazer gelinho. Se eu não tiver que fazer gelinho, eu faço eco de Luden e aí eu dou mais dano. Mas a realidade é que não é assim, porque o gelinho dá mais dano do que o eco de Luden. Porque o eco de Luden escala 0.1 e o gelinho escala 0.2. Então o gelinho dá mais dano do que o eco de Luden. A não ser que X-Tech... Sei lá, não sei o nome disso. GLP-800. Tem mais dano base também. Então, o gelinho sempre vai dar mais dano que o Eco de Luden. Além de ser mais barato. Eu fico confuso. Mas, usar gelinho me obriga a pegar a dominação de secundária. Usar aéreo facilita com que eu tenha mais mana durante a laning phase. É uma ajuda. É uma bela ajuda. Então, é muito difícil decidir. Porque eu acho que as duas coisas são boas. Realmente acho que as duas coisas são boas. Mas eu tenho tendência a acreditar que o gelinho é melhor. Leona Draven é intenso. A Caitlyn bate no Draven, de modo geral. Essa skin da Nivea é muito mais difícil de desviar das coisas. Não sei porque vocês me pedem pra jogar de cara na Nivea. Tem que usar skin roubada. Tem que ser pay to win. Ah, não é possível. Ainda bem que eu não arrisquei. Não tava dando 100 de dano ainda. O Minion tava com 100 de HP e deu 98 de dano. Triste que você não consegue ser opressor de Veigar. Eu não posso fazer nada com ela. Ficar olhando pra ela. E é isso. A gente fica se encarando. Felizmente ela também não consegue fazer muito pra 6. Fica de boa. Ela não quer fazer nada. Eu também não quero fazer nada. Ficar se encarando. Eu tô preso. Tudo bem. Não vou dar TP. Mesmo que ela dê TP, eu não vou dar TP. Esse cara toma muito dano aqui. Ainda bem que ele foi agressivo. Essas são as horas que o arrependimento bate por você não estar de Ignite. Nossa, 30 de dano a menos no auto-ataque. Mas cada é muito tanque. Maldade. É difícil matar Minion de Anivia. É uma das maiores dificuldades desse jogo. que é isso? O que? Ai, morri. Ah! Não pegou o Qzinho. Nossa, ele conseguiu sair da minha caixa. Jogou muito bem. Ai meu Deus, o double click é um medo toda vez que eu mudo um item de lugar.
Ai, não creio. Ufa. Eu tinha certeza que tinha saído no último hit. Antes do último hit. Ia congelar. Gostei desse olhinho azul. Ela se move de maneiras muito erráticas. Putz. Acabou minha... Acabou tudo que eu tenho. Não sei se vale a pena ir pra lá. Eu vou que vá mid se eu for pra lá. Creio que a Caitlyn consiga defender de boa. Eu gostei desse Lee Sin. Ele é direto. Dá pra pegar o caminho bobo, não. Como eu odeio Aftershock. Uma mais chata do jogo. Ok. Eu não acho boa essa skin da Caitlyn. É muito... Preciso terminar meu negocinho urgente. Terminar minha fantasminha. Pra gente ter visão eterna. Será que Roa não é bom no Veigar? Não deve ser. Queria alguma coisa que me deixasse mais tanque. Acho que é Echo de Luden e Morello. Visão, né? Aí fiquei triste. Ele tá certo, não tem por que tentar roubar. Agora, a argumentação que a Riot deu pra mudar os itens de AD Carry, eu sou a favor, tá, da mudança. Mas a argumentação que eles deram é muito errada. Porque eles voltaram a Infinity Edge a dar aquele dano que ela dava, né, aumentar o dano do crítico. Só que eles não deram os 250% argumentando que eles não queriam que AD Carries derretessem magos e squishes. Mas não é verdade, eles vão derreter mais agora, por causa dos raiozinhos bufados. Caramba, tá tomando slow até agora. Quanto tempo dura o slow desse fantasma? 5 segundos? Que isso? Eu vi a skin da Nivea, achei incrível. Muito melhor que aquela cara na Nivea que vocês amam. Pior skin do jogo é a cara na Nivea. Aí vocês ficam brigando que eu não posso usar a do chifre. A do chifre é muito mais legal, que é a Nivea de Noxus, uma coisa assim. É mais bonita. Porque na minha época só tinha ela, então eu queria um amor por ela. Você mata? Mata. Eu vou vender essa droga. Ah, eu vou manter, porque agora já ela deveria vender, terminar Rabadon. Não, vou ficar. O sofrimento espera. Não, vou vender. A gente proteger a Caitlyn é... show. Esse Lee Sin é muito legal, cara. Eu gostei dele. Porque ele tava xingando a Caitlyn. Mas mesmo xingando a Caitlyn, quando ela pediu pra deixar o Minion, ele deixou. Então, tipo, ele não gosta dela. Não tem problema. Ele quer ganhar junto com ela. Isso demonstra maturidade. Eu pego isso muito easy. Ai, não creio. Oh, não foi tão easy. Nossa, que boneco chato, cara. Conveniente? Era meu esse Baron, não é culpa do Lee Sin, não. Não vai escapar. Hora de puxar o gatilho. Acabou o tempo. Hora de... Podia matar a Caitlyn? Não. Matar o Veigar. Mata o Veigar aí agora. Os matadores dizem que eu venci essa.
Graças a Deus, isso é paz.